Em algum lugar na galáxia, o supervisor Rafael envia o coordenador Kleber para uma missão na atmosfera da Terra. Sob o firmamento terrestre, ergue-se uma obra de proporções estratosféricas na atmosfera da Terra. A vigorosa equipe de engenheiros celestiais, vindo do infinito do universo, eles, ombro a ombro, compartilham de um sonho comum, a almejada estrutura na amplidão azul. Liderados pelo coordenador Kleber, os virtuosos da engenharia congregam-se para o briefing crucial de instalação atmosférica. Entre eles, a engenheira Amanda é incumbida de uma missão especial: preparar um eletricista para transmitir os saberes etéreos indispensáveis à realização do serviço celeste. O coordenador Kleber diz que a ordem vem lá de cima e explica para a engenheira, deixando bem claro, que o eletricista seja munido de uma compreensão meticulosa dos procedimentos de entrega dos inéditos apartamentos atmosféricos. Então a engenheira Amanda transmite as instruções vitais, começando pela caixa MEC, detalhando o procedimento para obter sucesso nos fechamentos das fases RST, siglas usadas para a rede do sistema trifásica. Explica sobre a importância do neutro, que é o condutor que está em um potencial próximo a 0 volt, e, por isso, serve como referência de tensão para os outros condutores da instalação. A cor azul claro é a utilizada para a identificação desse condutor nas instalações. E também cita o Terra, que tem nas instalações a cor verde ou verde com lista amarela, é utilizado nas instalações, e que tem como função de proteger os equipamentos elétricos, as pessoas de choques e as instalações de incêndios, e o bom funcionamento do sistema. Para essa nobre empreitada, é crucial selecionar meticulosamente os materiais e ferramentas como cabos, anilhas, terminais, alicate amperímetro, fita isolante, alicate universal, além das chaves Phillips, chave de bornes e uma lâmina afiada para descapar os condutores. Concluídos os fechamentos da caixa MEC, são feitos os testes nos apartamentos, o eletricista, agora incisivo, realiza o rito dos testes, verificando a ancoragem da energia no painel, inspecionando o doutor, testando o botão de teste e cada circuito em solene vigilância e, finalmente, assinalando funcionalidade de cada tomada, luminária e campainha e pulsador. Com gratidão e convicção, Kleber envia seus engenheiros, cada um imbuído de uma missão singular: erigir o sonho na fronteira da Terra com o céu. O eletricista, armado de conhecimento e visão, inicia sua jornada elétrica rumo ao zenit, onde se forma uma ponte entre a atmosfera e o céu.